Fala aí galera, beleza? Meu nome é o Deils. Eu sou um dos administradores do grupo Vendas, Compras e Trocas de Videogame. E hoje estou aqui para mostrar um pouco da minha coleção de videogames para vocês. Mais precisamente, a de portáteis. Aqui a gente tem o PSP, PS Vita, Nintendo DS, Nintendo 3DS, Mega Drive portátil, Game Gear, Game Boy Color, Game Boy Advance SP azul, também um Game Boy Advance SP cinza, o clone desses dois aí que surgiu aí, o GB Station. Essa eu confesso pra vocês, fui enganado, comprei no DX achando que ia vir com a telinha bonitinha, mas na hora veio um com aqueles famosos cartuchos 1001, que na hora é 1001 repetições, que é a caixinha dele toda listrada bonitinha. Esse aqui eu também comprei no DX, que é o SDS aqui, o site DX Extreme, para quem não conhece galera, muito massa mesmo para comprar qualquer coisa, principalmente de informática. Foi barato na época, com certeza deve estar muito mais barato ainda. Ele me custou um pouco mais de 100 reais. Já tem mais de um ano funcionando perfeitamente. Nunca me deu problema um bichinho desse aqui. Galera, muita gente me pergunta por que colecionar e se eu pego todos funcionando. Bom, a pergunta fala por que colecionar, porque é o meu hobby, alguma coisa que eu gosto, eu faço com prazer. E questão de console funcionando, a minha preferência é comprar funcionando, né? Mas a gente tem que ter ciência de que algumas peças, infelizmente, tem que ter muita sorte para conseguir uma funcionando. Foi no caso desse Game Gear. Infelizmente, ele tem um problema que eu não vou ligar aqui para vocês não, mas a tela dele fica toda chamuscada. Eu achei que eu conseguiria resolver, mas infelizmente eu não consegui. Gostaria de ter conseguido. Na época eu comprei ele do meu amigo Marcelo, também é um administrador do grupo, por 50 reais. Isso aqui é uma peça cara, funcionando, e até mesmo com defeito ela é uma peça cara. Eu tive sorte de comprar barato. Esse PSP eu ganhei de um amigo meu, mas não tão bonitinho como ele tá aqui, com capa de acrílico e essa capa aqui mesmo estilosa. Não foi assim que eu recebi. Recebi ele com uma capa cinza bem estragadinha e com defeito. Eu gastei um bom dinheiro comprando a capinha e algumas peças, mas sim. Se eu fosse comprar aqui no Brasil, sairia muito mais caro. Eu também comprei no site da DX Extreme, que eu gastei, se não me engano, 14 dólares, né, na capinha, junto com todos os botões de dentro. Que saiu em torno, na época, por uns, no máximo, uns 30 reais. E, infelizmente, eu não entendi, na alfândega fui taxado. Acabei pagando mais 25 reais só para liberar essa capinha aqui. E até onde eu sei, até 50 dólares tu não precisava declarar e não precisava pagar a taxa alfandegária. Isso aqui é o Game Boy Color. Consegui ele funcionando, na época foi 80 reais. Ele não vai dar muito para mostrar aqui funcionando. E a tela dele é apagadinha, mas está funcionando até hoje. Funciona a pilha, tu gasta um pouco da vista se quiser jogar ele de noite. Esse aqui eu ganhei de um amigo meu, comprei o Game Boy dele, GameCube, e ele me prometeu e cumpriu o esquema da ele. Estava funcionando, mas infelizmente o flash dele daqui, uma das vezes que eu tentei
clarear a tela dele, na hora de dobrar, rasgou. Viu? Em breve eu comprarei também, o site da DX, o AliExpress vende. Ó, com o tempo eles vão ficar assim, com a telinha bem apagadinha. Aqui tá sem jogo. Já zerei nesse aqui o Metroid, aliás, naquele azulzinho o Metroid antes de dar defeito. E esse aqui também já joguei muitos outros. Eu tinha um cartucho e a gente poderia botar um SD. E vinha vários jogos nele. A gente podia colocar também. Esse aqui, como eu falei pra vocês, eu comprei e não pesquisei no YouTube antes. Achei que ia ser um Game Boy também, com todos os jogos, com a telinha bonitinha. Mas acabei me ferrando. Deixa eu ver se ele está carregado aqui. Saiu por uns R$50. Mas eu não me arrependo não. Uma coisa de ser colecionador é tu não se arrepender. E antes que pense, eu não sou rico. Sou pobre mesmo. Ele está descarregado, mas em breve eu vou mostrar para vocês. Tem uma versão dele chamado Game Box, que é a versão mesmo bem feita do Game Boy, com a tela bem bonitinha e já com os jogos nele mesmo, que você pode botar também no SD. Essa que eu já mostrei. E aqui a gente está na PS Vita, que passou, digamos, um ano assim, que ele sendo só enfeite. Que agora que a Sony começou a lançar um jogo que realmente presta, como Limbo, a coleção do Assassin's Creed, tá revivendo o rapazinho. Tem o Dead Nation, Velocity, tem um jogo bom nele. Só odeio essa música de início dele aqui. Pensa numa coisa chata. Daqui é meu DS, já me diverti muito, tô continuando me divertindo. Já tem uns 2 anos mais ou menos comigo, já tá todo emplastificadinho. Capa aqui não dá de ver direitinho, mas é um dragão. Os chineses gostam muito disso. Aqui ó, capinha dele. Muitos acharam que eu tinha comprado o Refu, que é os consertados de lá, que acharam muito barato, que eu paguei em reais, R$100, novo. Mas não é Refu. Ele era novo mesmo. E tá aí, funcionando até hoje, mais de 2 anos. Esse aqui, antes de voltando, eu troquei no celular também, que eu comprei na DX. Celular muito bom. Valeu a pena, nem eu nem o dono não nos arrependemos dessas trocas. Aqui é meu 3DS, eu já tenho mais ou menos uns 4 anos com ele. Dos consoles portáteis, ele sem dúvida é o melhor. Tem muitos jogos bons. A Nintendo não gasta esforços para manter ele sempre funcionando. E esse daqui, com certeza vocês já olharam nas lojas americanas. Já olhei o preço absurdo, R$200. Esse cara tem que gastar muito para comprar um. Mas eu também não comprei aqui no Brasil. Se fosse dependente de comprar coisa aqui no Brasil, de um ia se aposentar muito mais rápido. Esse aqui também comprei no site da DX. Custou em reais pra mim, R$75. Já me pediram, já choraram pra me dar, mas eu não dou. O colecionador é um cara chato. A capinha dele. Ele veio com o controle. Ó. Muito é uma beleza, né? Ele vem com controle wireless. Diz que é wireless, né? Mas na verdade isso daqui é um infravermelho fuleiragem. E o bom colecionador também tem que manter eles bem encapadinhos. Pois é, galera. Esse aqui é uma parte da minha coleção, mais ou menos, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 portáteis. No próximo vídeo eu mostro pra vocês os consoles de mesa que eu tenho. Falou, galera!